One of the top DJs in Brazil are the best of the best. DJ Gilberto, El Bicho. Yeah.
Um dos melhores DJs do Brasil, DJ Gilberto, é o bicho. Um dos melhores DJs do Brasil, DJ Gilberto, é o bicho. Thank you.
One of the top DJs in Brazil and the best of the best, DJ Gilberto El Bicho. Um dos melhores DJs do Brasil, DJ Gilberto é o bicho.
E
We'll be right back.
Thank you.